Luxemburgo. Eu sou o Ricardo Bacelo Motografia aqui no evento em Vinhedo, Encontro de Motos. E olha, tô aqui com o Marchão. Qual que é a loja? Adrena Parts, gente. Aí aqui atrás, tá lá, Adrena Parts, ok. Aqui o Márcio junto com a Cláudia. Cláudia está filmando aqui. Ela gosta de falar muito, olha lá. Eles fazem aqui, ó, acessórios para suas motos, capas de parafuso, muitas coisas que eu vou mostrar nesse vídeo aqui. E tipo assim, ó, eu quero um projeto aqui de um tipo de corpo, uma tampa de trás pra ele que ele faz aqui, beleza? Sabe aqueles profissionais que são os melhores pra se conversar? Que você fala com ele, resolve seu problema e faz o que você quer? Tá falando com a pessoa certa? Não sei tudo não, todo dia eu tô aprendendo. Me fala assim. 6 números aí de 060 pra jogar na Mega Sena. Oh, aê! Guardar pra mim. Olha, tô aqui com o Algan. Ele vai falar de umas peças que eles fazem aqui pra Royal Enfield. Fala que faz pra Triumph, faz pra Harley, faz pra Honda, faz pra Cassis, faz pra tudo. Beleza? Dá um jeito. Ele vai mostrar aqui alguma das peças que ele faz aqui na Worga. Beleza? Vamos lá, Marcelo? Vamos lá. Vamos lá, meu amigo. Pode começar. Então a gente tem... Vamos começar com uns adereços bem pequenininhos aqui, mas pra quem gosta é uma bijuteria que vale a pena. Isso aqui é um pininho de pneu, então você tira o original e põe lá, remetendo a marca legal. Lá. Legal, aí você pega aqui, ó. Cadê o pininho do pneu? E... Bem, não tá fácil tá aqui, ó. Mas, ó, aqui, vamos lá. Tá mais fácil aí? Olha lá, ó. Vamos lá. Tá o pininho aqui, você coloca. Opa! Já era aqui, ó. Meu, olha o acabamento. Que 10. Que material que é esse aqui? Isso tudo alumínio aeroespacial, né? Com anodização. Olha e um trabalho a laser. Aí depois tem mais um refilete que a gente faz aí para dar um realce a mais. Aqui a rosquinha aqui, ó, para você colocar. Gente, muito legal. Também é o mesmo conceito para uso de placa também. Aí só certo. Muda a rosca e tem o parafuso. Então você retira o original parafuso que enferruja a grande maioria e realoca aqui e deixa legal. A sua moto mais. E as cores? Você pode? Infinitas, aí você pode variar aí. Beleza, vamos lá, o próximo produto, vamos lá. O outro que é bem procurado. Olha é que lindo. Tampa do reservatório do fluido de freio aqui, dianteiro. Olha que bacana. Então, que realoca nosso parafuso todo em inox, tá? Sim. Vai junto com o produto. Mas tem um relevo aqui? Isso, é tudo baixo aqui. Relevo no CNC. Nossa, que coisa linda. Então, vamos lá pro próximo. O outro também é o tampa do reservatório que dá pra... Você, dependendo da cor da sua moto, você brinca com as cores. O aro sempre preto. Ok. Aí você muda só a cor da tampinha. Exatamente. E a tampinha também, esse aqui vai nesse reservatório de correto, do fluido, fluido aqui. Tudo com vedação, tá? Ok, muito importante que já vem com esse orinho aqui, tudo ó. Com vedação. Então é só você... colocar lá facinho. Isso, você muda a cor aqui, a cor que você quiser, a tampa preta. Aí remete bacana. A predominância da moto. Show. Aí que você quer. Beleza, né? Então nós temos isso aqui pro reservatório de fluido do freio traseiro, aqui traseiro. O dianteiro. Agora vamos lá. Aqui... Isso aqui, ó, pessoal do grupo, quando vai colocar o ponta de guidão, o pessoal fala Macedo. E aí, como que faz com esse buraco que sobrou do retrovisor original? Olha a solução. Olha vamos só. Lá. A solução tá aqui, gente. É só relocar aqui e tamo lá. Então, só. Então fica bem acabado um produto que a parafusada bem. Aqui. Exatamente. Vamos lá. Um aqui... é direita e esquerda, né? Eu não certo. Sei se eu peguei o certo aqui seu. Se beleza. Não couber aqui, não. Vai caber lá. Tranquilo. Então, pessoal, para explicar. Aqui vai o retrovisor original da moto. Ah, vou colocar ponto de guidão. Ponto de guidão como tá aqui, da GT, beleza? Aí para não ficar o buraco aqui, ó, ficar feio, você tem esse acabamento aqui de muito bom gosto aqui, ó, da cor que você quiser. Beleza? É também alumínio? Sim, tudo. Só trabalhamos com alumínio aeroespacial. Olha que bonito. Então, se não for esse, é esse. Olha que bonito aqui, ó. Olha que bacana. Quer participar, cara? Bota lá, bota lá. Aê! Eu tô dando pra você, vamos lá. Olha lá, olha lá.
participação. Pegou, porque, gente, é um direito esquerdo, tá? Ah, okay. Então acho que a gente... Mas valeu, Claudio, valeu a participação. Pessoal, bacana. Vamos lá, continuando. Vamos lá. Aí temos outro adereço também, que é a tampa onde se coloca o óleo. Não é a tampa do cárter, tá? Onde okay. Se retira, onde se coloca o óleo. Beleza. Então vai relocar daqui. Tira o originalzinho, rapaz. E vai e remete-se a marca lá também. Cara, que lindo. Aí todas as cores... predominante da sua moto. Certo. Tem cromo, tem preto, tem azul, vermelho. Show. E aí vai uma infinidade bacana. De cores. Por favor, olha só que bacana, pessoal. Olha o acabamento. Olha que 10. Então, aqui, já tem clorinde, é isso. Também, que é original, não tem. Isso aí, para não ter mais. Olha, o original é só de plástico, desculpa, não vem. Desculpa, peraí. Vamos lá. Mas aqui, olha que acabamento, pra pessoal. Mim não cometeu um agafe aqui, mas. Olha tem, só. Tem sim, desculpa, gente. Olha lá, anelzinho, tá vendo? É pra não ter condição. Vazamento, beleza? Que show, que bacana. Muito 10. E que mais nós temos aqui, Marcelo? Vamos lá, deixa eu só. E a Cláudia só olhando, olha lá. Tem um lançamento que a gente vê no mercado aí, que o sim. Pessoal perde-se muito em função da trepidação aí de você andar em buracos e as nossas estradas não são muito boas, né? Certo. E não acha-se para repor isso, ou quando acha demora muito, enfim. A gente colocou, fez esse produto aqui para relocar aqui em todas as motos Royals, que a grande maioria caramba, tem. Que legal! Interceptor, Himalayan, a Antigona 500, agora 350. Então, reloca essa plástica aqui e coloca. Certo. Esse acabamento. É esse acabamento aqui na balança dos dois lados lá. Muito legal, bacana. Vai com anel Oric, que ele. A borracha que a gente trabalha, ela incha lá dentro e certo. Faz com que isso não. Tira com uma chavinha, se for preciso desmontar, okay. Mas bem delicadinho para não legal. Marcar a peça. Show! Tá. Pessoal, tem mais alguma coisa? Ah, temos. Olha só. Aí, temos ó. Outro também. Isso aqui é uma chamada de capa de porco. É. Então é o mesmo produto que a gente reloca as cores, o aro sempre preto. E esse certo. Aqui, vamos lá, esse aqui vai aqui. Vai relocado aqui, ó. Oh, legal, tem um parafusinho. Tem um parafusinho, na verdade, você deixa o parafuso pra fora. E isso daqui a gente vira, que é um anel O-ring aqui também. A gente vira legal. Na posição e deixa correto. Aqui você esconde lá, qualquer vai junto. Qualquer cor que você quiser. Qualquer aí, cor. Ó. Vai junto a chavinha, tá? Então você... coloca lá só na hora de mandar a manutenção, okay. O seu mecânico especializado dá um apertozinho legal okay. Pra não perder, né? Eu pergunto pra você, pessoal, o que vocês preferem? Isso aqui ou preferem isso aqui? Aí. Tá vendo, meu amigo? Tá vendo? Bom gosto da coisa. Vamos lá. Aí eu tenho outro produtinho que a gente colocou no mercado, são esses itens aqui com todas as cores também, que a gente percebeu um detalhe em algumas motos sim. Da marca Royal, que tem um parafuso bem saliente aqui. Ah, ok. Não, parafuso do amortecedor. Do amortecedor, né? Sim. E ele acaba arriscando, cortando a calça, machucando, se tiver de uma bermuda, enfim. Certo. E a gente relocou isso também aqui, ó. Bacana. Vai adequado aqui. Legal. E aí você ajusta a posição que você quer, o seu Rzinho e só aperta aí. Que vamos bacana. Lá. Então é isso aí, gente. Precisar da gente aí, a gente tá à disposição aí pro trabalho. Não, mas tem alguns detalhes. Por favor, Márcio, mas qual o detalhe do parafuso que a gente pode utilizar? Olha, ele é bom. Não queria falar, agora falou, conseguiu falar. A gente agradece o Ricardo, né, pela atenção aqui, pela divulgação das peças também, pela parceria. E vamos que vamos. Olha, só trabalho. Eu conheço, está no grupo do Royal Meters. O produto deles é de qualidade, muito bom, né? E se não fosse bom, com certeza eu estaria aqui. Vocês me conhecem, eu não sou caçador de seguidores. Apenas divulgo os bons produtos e os bons serviços. Aquele que não presta, eu vou com os dois pés no peito. E ó, verdade. 114 quilos, 1,93 m, o cara vai pro chão. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Vamos lá continuar agora. Que produto mais vocês têm aqui na barraca? Vamos lá. Agora, olha gente, só que bacana. Como a gente personaliza, a gente tem o trabalho de laser também. Então a gente faz a imagem que você quiser aí, um brinde legal de legal, Dia dos aqui, Pais. Isso aqui o que é? Tudo é um porta-chaves. Porta-chaves, que bacana. Então você, o Dia dos legal. Pais, enfim, você gosta de uma coleção legal, a gente personaliza para você. Olha lá, BMW, maçonaria, Camaro, Jeep, tem tudo aqui, ó. Olha, Fusca, KTM. E vamos lá, o que tem mais aí? Meu tamanho.
Tem aqui de morra no retrovisor. Olha lá, olha só. Tem até prato aqui, ó, pessoal. Putz, estão imaginando aqui, ó, um agora aí, o frango frito aí, e a polenta frita aqui, ó. Vamos lá. Os risers. Que legal. Isso é importante também, ó. O pessoal procura bastante isso, né? Ok, pra qual moto que é essa aqui? Esse é pra Himalaya Interceptor, mas tem também pra Triumphs, pra BMW, os avançados também. E, na verdade, esse é o avançado, né? Ok, ele vai um pouquinho pra frente. É, ou pra trás. Enfim, aí vai... Legal, bacana. Himalaya Interceptor. Essa é uma peça que vai a um acabamento do amortecedor da... Continental GT Interceptor. Ok. Então você reloca lá e ele fica um acabamento bem bonito. Esse no seu... daqui também. Esse é uma capa de porca. Sim. Esse vai na balança das Interceptor e Continental GT. Para você esconder o parafuso que você faz a tensão da corrente. Certo. Então que legal. Encapa ele lá. Tem bastante... Uma perguntinha aqui, a gente vê todas essas peças aqui. Faz quantos anos que vocês trabalham com essas peças aqui? Quando é que vocês começaram? Com a Royal faz uns 4 anos. Certo. Mas com aqui a gente tem de peças aqui faz mais de 10 anos, a gente trabalha no mercado aí. Seria uma coisa, 4 anos, a quantidade de peças aqui nós temos de acessórios para colocar em seus motocos da Royal é muita coisa boa. Então, pessoal, quer dar um tchan na sua moto? Um diferencial? Que as motos que não saem da concessionária são todas iguais, correto? Sem dúvida. Quer andar o diferencial? Aparece aqui. Vou colocar o link para vocês entrarem em contato, ok? Fala, Macedo, onde conta? E ó, pessoal, muito gente boa. Muito gente boa. Obrigada, beleza? Tá, tamo aí. Fechou? Vamos elaborar. Bora rodar aqui no evento de Vinhedo. E comer o frango com polenta. Oh, meu Deus do céu. Falou. Valeu.